insegurança para o campo. Esses proprietários rurais, aonde as terras estão invadidas, e quem mora do lado, não consegue mais dormir sossegado. Porque os invasores contam com o seu apoio. O senhor, no meu entender, não tem condições de fazer parte como ouvidor, porque precisava ser alguém imparcial, o senhor é parcial. O senhor leva a insegurança, e o senhor disse que participou de conversas. O senhor disse publicamente, eu vi o vídeo, o senhor disse publicamente que ia retirar o Major Belleri de lá, e tirou. E retirou. Retirou porque o comandante-geral é frouxo, e o governador não sabe o que está acontecendo na região dele. Aquela região é uma das regiões mais produtivas que nós temos no Centro-Oeste. E o senhor está sendo encarregado de levar essa insegurança. O senhor age de uma seguinte forma. No meu entender, o senhor incentiva a invasão. E o senhor agrava a situação quando o senhor, em reunião, que o senhor chama de reunião, um evento com, presidente, 300 invasores, ele chama 12 fazendeiros, 10 fazendeiros. Se alguém falar ali, apanhar. Aí depois a polícia não pode intervir. Né? Eu estou falando porque eu tenho conhecimento de causa. Tenho recebido muitas e muitas denúncias a respeito dos feitos do nosso ex-desembargador. E aí eu quero falar para o senhor, que é muito feio o senhor, para a sua carreira, para a sua biografia, o senhor mandar expediente lá para o juizinho lá de primeira instância, novato, o senhor mandar documento assinando como desembargador, o senhor sabe que o senhor não pode fazer isso. O senhor não pode fazer isso. O senhor sabe que quando o senhor assume lá o cargo, o senhor tem que esquecer. É o que diz a legislação pertinente a esse assunto. E nós temos provas e mais provas que o senhor está fazendo isso. Tentando intimidar um juiz de primeira instância, mandando aqui no seu documento que ele não resolva, não atenda o pleito dos proprietários rurais. Isso é lamentável. É lamentável que um governo que diz que quer fazer reforma agrária coloque pessoas que estão incentivando a carnificina no campo. Eu lamento profundamente que o senhor tenha sido chamado aqui e, ao invés do senhor colocar paz,